Pessoal, estamos de volta para o momento da nossa revisão. Vamos rever o que foi trabalhado ali no pensamento dos filósofos Platão e Aristóteles. Olha só, e adianto para vocês que não, quando a gente trabalha o pensamento deles, não é possível trabalhar tudo aquilo que a gente quer, até porque o tempo é curto. Mas a gente prepara da melhor maneira possível que vocês possam aprender um pouco sobre o pensamento deles. Vamos lá então para a nossa revisão. Filosofia grega clássica, Platão e Aristóteles. Vimos que Platão nasceu em Atenas, que o verdadeiro nome dele era Aristócles, e ele foi aluno de Sócrates. A filosofia dele trabalha dentro de dois conceitos, dualismo platônico, que é a teoria das ideias. Platão procurou resolver o impasse que havia lá entre Parmênides e Heráclitos, e ele propôs uma ontologia dualista. Para ele, existem duas realidades diametralmente opostas, e essas realidades é o mundo sensível, que corresponde à matéria e às mudanças, o mundo de Heráclito, e o mundo inteligível, que corresponde às ideias que são sempre as mesmas para o intelecto, o que para ele seria o mundo de Parmênides. Ele também aborda o conceito do demiurgo e o mundo. Tudo o que existe foi gerado e deve ter um princípio gerador, uma causa inicial, que é o demiurgo. Dentro do processo do conhecimento, temos o seguinte: o conhecimento da verdade, o conhecer a verdade, significa a passagem progressiva do mundo sensível para o mundo das ideias. E o método proposto para atingir o conhecimento autêntico é a dialética, o diálogo. Vimos sobre a alegoria da caverna em Platão, que está presente no livro 7 da obra A República. E essa alegoria, ela apresenta o plano político, da qual aquele que sai da caverna deve ser o governante, porque ele conheceu todas as realidades verdadeiras. E dentro do campo epistemológico do conhecimento, Platão vai dizer que a caverna, aquele que sai da caverna, foi capaz de obter o conhecimento verdadeiro. Vamos agora para o pensamento de Aristóteles, a base do pensamento lógico e científico. Aristóteles foi aluno de Platão, estudou na academia dele. Aristóteles foi professor de Alexandre, fundou o Liceu e, além de ser aluno, ele rejeita a teoria de seu mestre. Olha só. Então, temos a sensação ao conceito. A observação da realidade por nossos sentidos leva-nos à constatação da existência real de inúmeros seres individuais, concretos, mutáveis. Temos então um método indutivo dentro do pensamento de Aristóteles. A indução, operação mental, que vai do particular ao geral. Indução é isso, é uma operação mental que vai do particular, da observação dos fatos particulares, ao geral. É por meio do método indutivo que o ser humano pode atingir conclusões científicas de âmbito universal. Matéria e forma. Matéria. Matéria seria o princípio indeterminado de todos os seres, mas que é determinável pela forma. A forma, por sua vez, é o princípio determinado em si próprio, mas que é determinante em relação à matéria. Ato e potência. Ato seria a manifestação do atual do ser, aquilo que já é. Potência é aquilo que ainda não é, mas que pode vir a ser. Pessoal, olha só. Agora vocês vão para a atividade de sala e daqui a pouco a gente retorna para a nossa revisão, ok? Até mais. Boa atividade. E então, pessoal, conseguiram responder as questões propostas com facilidade?
E aí, o que que vocês acharam dessas questões? Estavam um pouco complexas ou não? Ou acharam fáceis? Então, dentro desses conceitos, pessoal, a gente trabalhou o pensamento de Platão e Aristóteles. Como eu falei durante a revisão, a gente não consegue trabalhar tudo o que a gente gostaria de trabalhar, até porque o tempo é curto. Mas o que a gente consegue trabalhar com vocês, a gente busca passar de fato esses conhecimentos. Então vamos agora para a questão número 1. Vamos lá então? Tirando as dúvidas de vocês aí. Questão 1. Para Aristóteles, a ciência deveria partir da realidade sensorial. Olha só, de acordo com o pensamento dele, a ciência deveria partir da realidade sensorial, uma realidade empírica, para buscar nela as estruturas essenciais de cada ser. Em outras palavras, a partir da existência do ser individual, devemos atingir sua essência, seguindo um processo de conhecimento que caminharia do individual e específico para atingir o universal e genérico. Olha só, isso de acordo com o pensamento de Aristóteles. Dessa forma, assim sendo, qual o método utilizado por ele, pelo tio Aristóteles, que parte do particular, do individual, para atingir o universal e genérico? Que método é esse? Seria a alternativa A, imperativo categórico? Ou seria B, método dedutivo? Alternativa C, diz que seria o método intelectivo? Ou seria a alternativa D, o método indutivo? Alternativa E diz que seria um método intuitivo. E aí, qual foi a resposta que vocês marcaram? Qual é o método proposto por Aristóteles que parte do individual, daquela pesquisa individual, para se atingir o universal? Lembrando para vocês que, como a gente viu durante a aula, esse método, ele é muito utilizado pelas ciências hoje, ou seja, que faz diversas análises separadas, individuais. E se todas as análises seguirem sempre o mesmo caminho, chega-se ao universal. E aí? Qual é o nome desse método? O que é que vocês marcaram aí? Mande a resposta aqui para a gente saber se vocês responderam de forma correta. Então, olha só, sem mais delongas, respondeu correto quem optou pela alternativa. Vamos ver então qual é? Resposta correta: método indutivo, a indução. A indução é aquele método que parte do individual para se atingir o universal, ok? Vamos então para a questão número 2. Temos o seguinte: aqui fala sobre a alegoria da caverna de Platão. A alegoria da caverna é talvez uma das mais poderosas metáforas imaginadas pela filosofia. Em qualquer tempo, olha só, é talvez uma das mais poderosas metáforas imaginadas pela filosofia em qualquer tempo, para descrever a situação geral em que se encontra a humanidade. Para o filósofo, todos nós estamos inicialmente condenados a ver as sombras à nossa frente e tomá-las como uma verdadeira realidade. Isso de acordo com o pensamento de Platão. Essa poderosa crítica à condição dos homens, escrita há quase 2.500 anos, inspirou e ainda inspira inúmeras reflexões ao longo dos tempos. A realização do conhecimento perfeito e da vida virtuosa surge tanto como causa quanto como efeito da perfeição da polis grega. Encontramos uma harmonia entre a alma individual
e a estrutura da sociedade. Olha só esses conceitos. A alegoria da caverna de Platão, ela pode receber diferentes leituras. Quando vocês forem estudar mais a fundo, se um dia tiverem a oportunidade de estudar de fato a filosofia, por exemplo, na faculdade, a alegoria da caverna de Platão, ela pode receber diferentes leituras, diversas interpretações, mas as que mais se destacam são as que envolvem quais temáticas? Alternativa A, conhecimento e da política? Ou envolve a temática da paixão e do desejo? Alternativa C diz que seria da razão e sensibilidade. Alternativa D, espaço público e espaço privado. Ou seria a alternativa E, eternidade e criação a partir do nada. E aí? Qual resposta vocês marcaram? A alegoria da caverna de Platão, ela pode receber, quando vocês estiverem na faculdade em especial, e vocês irão ver o pensamento de Platão, ela pode receber diversas interpretações. Mas as interpretações que mais se destacam dentro da alegoria da caverna são duas, que nós vimos durante a aula. Uma que vai dizer que, olha só, mais ou menos já vou dar a dica. Aquele que sai da caverna e contempla a realidade perfeita, ele volta para a caverna para orientar os demais. Isso dentro do plano do conhecimento, da epistemologia. E o outro que Platão vai dizer que aquele que sai da caverna contemplou a realidade perfeita, sabe de fato o que é a verdade, então essa pessoa deveria assumir o governo da cidade. Então respondeu correto quem optou pela alternativa A, pessoal. A alegoria da caverna, ela recebe diversas interpretações, mas a que mais se destaca está no plano do conhecimento e no plano da política. Agora vamos para a terceira questão que vocês já sabem, é o Se Liga no Enem aí, galera. Como vocês já estão cientes do que é o Se Liga no Enem, é uma questão que já caiu no Enem ou que tenha todas aquelas características do Enem como uma forma de vocês já irem se preparando para esse momento. Você vai fazer o Enem esse ano? Sim? Não? Deixou para a partir do ano que vem? Ok. Mas vamos já ir nos preparando para o Se Liga no Enem, para o Enem aí, galera. Vamos lá, então? Enem de 2012, olha só. Para Platão, o que havia de verdadeiro em Parmênides, olha só, o que havia de verdadeiro em Parmênides era que o objeto de conhecimento é um objeto de razão e não de sensação. E era preciso estabelecer uma relação entre objeto racional e objeto sensível, ou objeto material, que privilegiasse o primeiro, aqui ó, objeto material, em detrimento do segundo. O segundo seria o objeto sensível. Lenta, mas irresistivelmente, a doutrina das ideias de Platão formava-se em sua mente. Vamos lá então para a questão. O texto em si faz referência à relação entre razão e sensação. Razão aqui, pessoal, mundo sensível. Razão, mundo inteligível. Sensação, mundo sensível. Então, aqui, ó, o texto faz relação entre mundo inteligível e mundo sensível, um aspecto essencial da doutrina das ideias de Platão. De acordo com o texto, como Platão se situa diante dessa relação? Alternativa A, ele estabelece um abismo intransponível entre as duas teorias?
alternativa B, afirmando que a razão é capaz de gerar conhecimento, mas a sensação não? Ou seria a alternativa C, privilegiando os sentidos e subordinando o conhecimento a eles? Será que o texto fala que os sentidos são superiores à razão? Será que Platão privilegia os sentidos? Ou seria a alternativa D, atendo-se, ele vai se atentar à oposição de Parmênides de que razão e sensação são inseparáveis? Será que Platão não faz nenhuma distinção entre as duas? Ou ele vai simplesmente rejeitar a posição de Parmênides de que a sensação ela é superior à razão? E então, qual vocês marcaram aí? Lembrando que essa foi uma questão que caiu no Enem já, Enem de 2012. E aí, qual foi a resposta de vocês? Tiveram alguma dúvida? Ficaram entre uma e outra? Manda essas dúvidas para cá, pessoal, porque esse é o momento que nós temos de tirar as nossas dúvidas. Ah, professor, não compreendi muito bem essa questão. Por que que não compreendeu? Então, vamos tentar tirar essas dúvidas de vocês. Então, olha só, conforme o texto diz, o texto faz referência à relação entre razão e sensação, um aspecto essencial da doutrina das ideias de Platão. E de acordo com o texto, Platão ele vai fazer o quê? Ó, como Platão se situa diante dessa relação entre razão e sensação? Mundo sensível e o mundo inteligível. Mundo sensível é da sensação, um mundo que está em constante mudança e que ele é percebido pelos nossos sentidos. Mundo inteligível da razão, que só podemos atingir o mundo inteligível através da nossa razão. E aí, marcou correto? Vamos lá então para a resposta. Olha só, marcou correto quem optou pela alternativa A, alternativa B, afirmando que a razão ela é capaz de gerar conhecimento, mas a sensação não. A sensação, de acordo com o pensamento de Platão, não é capaz de gerar conhecimento. Razão, mundo inteligível, sensação, mundo sensível, ok? Vamos então para a quarta questão. Diz o seguinte: como Aristóteles explica o movimento e a mudança das coisas? E aí, qual foi a resposta que vocês marcaram? Como Aristóteles vai explicar a mudança das coisas? Lembrando o seguinte, a gente tem a nossa resposta aqui. Caso a resposta de vocês seja diferente da nossa, mas que segue o mesmo raciocínio, a resposta de vocês está correta. Agora, se você respondeu algo que não vai ter nenhuma relação com aquilo que a gente vai apresentar aqui, depois vocês analisam melhor onde vocês erraram. Mas olha só, como Aristóteles explica o movimento e a mudança das coisas? Vamos lá para a nossa resposta. Seguinte, mediante uma nova interpretação do ser, o ser em ato, isto é, a manifestação atual do ser, o ser que já existe, ato significa isso, aquilo que é. E temos também, aqui a gente está falando do ato, da potência, a possibilidade do ser, aquilo que ainda não é, mas que pode vir a ser. O ato, para Aristóteles, não tem um movimento, mas a potência sim. A potência é aquilo que ainda não é, mas que pode vir a ser. Então, o movimento e a transitoriedade ou mudança das coisas seria o resultado da passagem.
de um ser, de uma instância para outra. Que nem a gente deu exemplo lá na aula da semente. A semente em si, ela é semente, ela é um ato, mas em potência ela pode vir a ser uma árvore. Que tipo de árvore? Vai depender da semente, mas ela, a semente em potência, ela se tornará uma árvore. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado da aula e até a próxima. Tchau, tchau, pessoal!